look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Vamos começar mais um dia aqui em Tamandaré, certo? E vou mostrar pra vocês aqui um dia incrível nessa região. Estamos hospedados aqui no Arena Carneiros, certo? E mais eu quero mostrar pra vocês aqui como que é a região. Depois eu te mostro mais detalhes aqui sobre essa hospedagem e também um centrinho que tem aqui atrás, do lado, na verdade, dessa opção desse hotel aqui. Então fica aí, aproveita para se inscrever no meu canal e compartilhar, né, com seus amigos, para quem quer conhecer a Praia dos Carneiros. Nesse caso aqui eu vou te apresentar algumas praias aqui em Tamandaré e também a Praia do Carneiro. Praia de Carneiros, certo? Então siga comigo, vamos embora fazer mais esse dia incrível, o sol tá maravilhoso e vamos aproveitar essa viagem. Ah, antes da gente parar a primeira praia, deixa eu mostrar pra vocês aqui em relação ao café da manhã. É nesse restaurante aqui, a gente tomou o café da manhã e vou deixar imagens pra vocês aí que eu gravei, pra vocês verem aqui como que é o café da manhã nesse hotel aqui. Cara, um restaurante grande, espaçoso, que eu tenho certeza que vai te atender perfeitamente em relação ao café da manhã aqui no hotel Arena Carneiros. Olha o tamanho do restaurante. Olá, tudo bem? Tudo bem, querido. Então eu vou mostrar as imagens para você aqui. Enquanto você vai assistindo aí, eu vou dirigindo até a praia de Tampa, que é a primeira praia que eu quero parar para mostrar para vocês, que lá também tem uma igrejinha. De repente pode ser interessante para vocês aí vir para cá passar 2 dias, 3 dias aqui em Tamandaré, na Praia dos Carneiros. Então, plena terça-feira, aqui estamos em Tamandaré, na praia de Campas. Então a gente vai andar um pouquinho para a direita aqui agora, para poder chegar na questão de uma das igrejas que tem aqui nessa praia. Mano, mas olha que mar maravilhoso desse lugar aqui. Gente, a região toda de Tamandaré, aqui você vai encontrar praias iguais, parecidas, com essa calmaria toda, fluxo de pessoas bem pequeno, e assim você aproveitar o máximo da sua viagem. Por exemplo, todo mundo chega aqui, só vem para a Praia dos Carneiros. Só que Tamandaré tem muito mais do que só a Praia dos Carneiros, que é, né, é um dos cartões postais aqui da cidade. Mas olha só que mar maravilhoso, Praia de Campas. Depois mais pra frente tem outras praias também, que ainda vou parar numa próxima pra mostrar pra vocês. Vamos lá, eu vou te mostrar aqui como que é aqui, pra gente conhecer juntos aí agora nesse vídeo. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel that it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you down. Essa aqui é a Praia da Perua Preta. É mesmo o litoral, né? Não tem muito segredo, mas o mar ainda continua maravilhoso. Olha só, só que aqui tem um gramado bem interessante aqui, que dá pra fazer, dá pra ficar no gramado aqui debaixo das árvores e tudo mais. E a praia, como você pode ver aqui, ó, vazia.
muito vazia. Isso é 10 horas da manhã agora. E esse mar, calmo, maravilhoso, como você pode ver aqui no fundo, sensacional, cara. Então, aqui na região do Tamandaré, eu acho que já pode começar a incluir no seu roteiro de viagem, passar 2 dias pelo menos aqui para você conhecer as praias e, é claro, descansar num paraíso como esse aqui. Look out, here she comes. Rapidinho, a gente já chegou aqui, Beijo Pirá, um dos beach club, né, que você vai encontrar aqui na Praia dos Carneiros. Tem o Bora Bora, né, que ele é mais famoso também, só que é muito mais cheio. E aqui já no Beijo Pirá você tem um volume menor de turista, mas consequentemente um espaço mais reservado, digamos assim, justamente para não ter a questão de tanto turista. Então a gente já chegou, ó, só para falar para vocês, R$50 o day use por pessoa, que não é convertido em consumação, ou seja, é só para você usar, utilizar o espaço aqui. Da última vez que eu estive aqui, agora voltando para cá, parece que tem diferença bem boa, uma estrutura tá bem melhor do que antigamente, né, alguns anos atrás. Até a piscina que o pessoal colocou aqui. Mas vou mostrar mais detalhes para vocês daqui a pouco também, no dia de hoje, ainda nesse vídeo. It's too bad you'll never know. I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her, but she won't feel the same for me. Got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. Então é o seguinte, a gente está deixando aqui o Beach Club, né? Como você tem a pulseirinha, depois você pode voltar a hora que você quiser ir. Então a gente vai caminhar aqui nessa parte da Praia dos Carneiros até a igrejinha. Vou caminhando aqui e vou mostrando para vocês aí os detalhes no meio do caminho que a gente vai encontrando. Ó, meu povo, só para você ter uma ideia, lá tem as piscinas naturais, tá vendo? Então a maré de hoje está em 0.4 e agora ele ainda tá recuando, mas já está chegando no final e já ela começa a subir também. Então aqui do lado esquerdo já tem o Bora Bora. Como a maré está baixa, você consegue vir caminhando, ó, até a piscininha natural que tem aqui na Praia dos Carneiros. Então está bem cheia ali, o pessoal gosta de visitar, mas essa aí é a paisagem que fica com a maré bem baixa. Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my... Só pra você entender o que eu falei no início do vídeo, né? No dia de hoje, no início não, no meio do vídeo. Aqui, ó, o Bora Bora tá aqui atrás. Olha só a quantidade de ambulante na frente do Bora Bora, porque tem um movimento maior. Então é natural o pessoal ficar mais aqui em relação aos ambulantes. Mas aí, se você quer ver a praia, você vê ambulante antes de ver a praia, entendeu? Essa é a diferença. E também o volume de pessoa. Vamos caminhando aqui, mais pra frente já tem a igrejinha ali pra gente tirar aquela foto top, que é cartão postal aqui da Praia dos Carneiros. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real. But I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free.
Cara, com o calor que tá, com esse sol, quase meio-dia. Um beijo pirado, bora, bora pra cá. 2 km quase aí andando na praia. Aí você chega aqui, filinha pra você tirar foto e tudo mais. A maré tá bem baixa, então você consegue vir caminhando. Cara, calor tá osso. Protetor solar, bastante água pra não passar mal nesse negócio aqui, não, macho. Olha aí. Bora pra entrar na fila aí pra tirar uma fotinha também, né? Porque pra valer a pena essa caminhada toda aí. Cara, se você quiser trazer o snorkel aí, por exemplo, dá pra curtir aqui gostosinho, ó, pra ser natural. O pessoal fica aqui, ó, só curtindo, se tiver com o snorkel, bastante peixinho aqui, tudo preso aqui, né, nessa piscina natural aqui, no paredão aqui da Praia dos Carneiros. Se você seguir aqui, tem mais outras opções também. Mas é isso, a água tá maravilhosa, gostosa. Agora a gente vai voltar ali pro nosso restaurante, o Beach Club, que é o Beijo Pirá, e vamos lá. Curti uma piscina, curti o mar de frente lá também. Tá bem gostoso, aproveitar que a maré ainda está no nível mais baixo ainda. É, galerinha, agora chegou a hora de ir embora. Ficamos aqui curtindo a Praia de Carneiros, né? Praia de Carneiros. E vamos voltar para a nossa hospedagem, nosso hotel, né? O Arena Carneiros. É o seguinte, fica aí, me dá 10 minutinhos, 10 minutinhos, ó. Me dá um segundinho. Que eu vou chegar no hotel, vou mostrar pra vocês aí o quarto que a gente tá hospedado nesse hotel, tá? Pra vocês verem como que é o quarto e também vou te mostrar a área externa, né? A área de lazer desse hotel, que ela é bem ampla, bem gostosa, por sinal. E ainda hoje tem um negocinho diferente que tá acontecendo aqui em Tamandaré, que é como se fosse um centrinho, como que eu posso chamar aquilo lá? Uma feirinha, como se fosse uma feirinha de artesanato. É, mas você vai encontrar vários restaurantezinhos, né? Quiosques com restaurante e também lojinhas para você comprar. É algo novo que tem agora em Tamandaré e quero mostrar isso para vocês ainda nesse vídeo. Então só aguarda aí para eu chegar e daqui a pouco eu já volto e mostro para vocês tudo isso que eu falei para vocês. E Praia dos Carneiros é maravilhoso mesmo, não tenho o que falar, você tem que vir conhecer. Rapidinho a gente já chegou, é coisa de 1,5 km, nem isso, cara, é muito próximo. Então, eu falei pra vocês do centrinho, né? Mas tem um nome esse centrinho, é Vila Padre Arlindo. Então ele fica aqui, ó, na lateral do hotel que a gente tá hospedado aqui, do Arena Carneiros. Então, o que vai acontecer? Cheguei agora, enquanto eu vou lá tomar um banho e dar uma descansada, vai vendo aí como que é essa hospedagem aqui, esse hotel incrível. Para você ficar aqui em Carneiros, ou melhor, em Tamandaré, ok? Thank you.
Pronto, como eu falei pra vocês, agora já descansei, deu pra tirar um cochilo também, curti a praia, curti a piscina aqui do hotel. E a gente vai agora conhecer ali a Vila do Padre Arlindo. Onde foi pra vocês, né, durante o vídeo, que tem um centrinho, alguns restaurantes e até mesmo várias lojinhas. A gente vai visitar agora o acesso. Se você tiver o seu hospedado aqui no hotel Arena Carneiros, dá para fazer o acesso aqui pelos dois lados, né? Aqui e outro aqui na frente também você consegue o acesso. Então vamos lá, vou te mostrar para vocês aí como que é essa parte, né, desse centrinho. E depois eu vou seguir viagem sentido, né, Porto de Galinhas, porque a nossa viagem continua e a gente vai se hospedar em Porto de Galinhas. E aqui, infelizmente, ficamos dois dias aqui no Hotel Arenas. Foi uma experiência única e incrível no nosso roteiro da nossa viagem. E realmente recomendo para vocês se hospedar nessa opção aqui que eu dei, que eu trouxe para vocês, certo? Então vamos lá conhecer a Vila do Arlindo e do Vila do Padre Arlindo, né? Vamos ver como que é lá e fica aí com as imagens agora. Então vamos lá, ó. Eu tô aqui na área externa do hotel. A gente vai caminhando, a gente já fez o check-out nosso, mas ainda a gente consegue ainda usufruir aqui, né? E vou mostrar para vocês o acesso, um dos que você tem pelo hotel para a Vila do Padre Arlindo, tá? Sem dúvida, essa área externa dessa piscina aqui desse hotel é sensacional. Dá para toda a família, criança, pessoas de todas as idades. A gente ficou no quarto 10, esse quarto aqui. E vamos lá conhecer essa vilinha, dizem, é novidade, né? Coisa nova que o pessoal trouxe aqui em Tamandaré para aproveitar aí os turistas, né? Para ter o que fazer aqui por aqui, né? Além das praias maravilhosas que Tamandaré tem. Então lá, ó. Então aqui, ó, Vila Padre Arlindo, é nosso acesso exclusivo aqui do hotel. Praticamente, em base em comparações, tá? Você pode comparar isso aqui como o quadrado que você encontra em Trancoso. Só que aqui tá completamente novinho, realmente é quase um quadrado de verdade. Tem várias lojas e também vários lugares e restaurantes. Então tá bem iluminado, bem decorado, tudo pensado em vários detalhes. Cara, me surpreendeu, eu não sabia dessa informação. A gente passou a ficar por aqui em Tamandaré, justamente pela casa da Praia dos Carneiros. Né? Mas só que a Vila do Padre Arlindo foi uma surpresa grande, agradável até para essa viagem. Porque é um lugar bem interessante, bem legal para você curtir a noite aqui na região. Então a gente dá uma geralzinha aqui, uma volta, e vou mostrar para vocês aí como que é toda aqui essa vila, né? A Vila do Padre Arlindo. A gente estava quase indo embora, mas a gente teve que parar aqui, né? A pessoa que fez parar para poder pegar a cocada. E aqui, ó, é a cocada do Marcos, é obrigado, isso? Obrigado, Léo. É isso, ó. Marcos, faz o favor. Segundo o Marcos, é a melhor cocada daqui de Tamandaré, é isso? Tamandaré dos Carneiros e agora Vila Padre Arlindo. Como? Vila Padre Arlindo. É, vamos falar o
O do interior, né, de São Paulo. É, vamos. Eu vou falar o meu aqui. Fala, fica à vontade. Na vila, vai, fala. Na vila da Padre Arlindo. Isso, certo? É lindo demais, isso é fantástico. Então, quero convidar, Leandro. Isso, convido o pessoal. Quero convidar o pessoal, todos vocês, de todos os lugares do país, do mundo, para vir para a Vila Padre Arlindo. E eu quero viajar, eu não quero saber. Para seguir também como é que é o seu Instagram, eu quero falar de vocês também. Leandro Garcia. Leandro Garcia. Eita, é nome chique. Gente, é isso. A gente tava curtindo aqui, a gente já jantou. E é claro, com um docinho aqui para poder finalizar, né, depois de uma boa janta. Paramos aqui para pegar, levar uma cocada para casa, é claro. Com certeza, né? Com certeza, ah, ninguém faz isso não, eu quero viajar, não quero nem saber, eu vou viajar um dia, viu, Leandro, mas vocês, de graça, Leandro, por favor, louco, com licença, é assim mesmo, Leandro. Receptividade, quero convido vocês para vir para Vila Padre Arlindo, é muito bom, Marco da Cocada, segue no Instagram, @ Marco da Cocada. Dá para falar, Leandro, doce de leite com amendoim. Vou deixar na descrição. Nossa, top isso aqui. É top, é melhor. Vou deixar na descrição. Eu, pera aí, ó. Vou deixar na descrição o Instagram aqui do Marcos pra vocês, quando vir pra cá, pedir um desconto, Marcos. Eu dou desconto, eu dou mesmo. Olha aqui, coisa linda, como ela é linda. Então, beleza. Obrigado. Se você assistiu aqui no canal, se estiver passando por aqui, pega um descontinho com o Marcos. Eu dou mesmo. Indicação pra você, eu dou. Longe, vai longe. Então bora, gente, eu vou subir pra Porto de Galinhas agora. Infelizmente acabou o tamandaré, né? Mas ficou aí, então, a experiência é incrível aí. Obrigado. Show?